Bom dia, impressionado. pessoal. Não é Que qualquer Deus material que você continue vai jogar um abençoando a sítio, todos que é qualquer vocês. pé. Pessoal, Então, estamos aqui. Eu vou dar uma tem pausa os no vídeo parâmetros dessa aqui, capa. na nossa escola aí, ó, com o nosso professor Kleber Ramos. A escola OMP, venham fazer parte. Um curso muito bom, onde estou aprendendo bastante, graças a Deus. Esse homem tem uma grande experiência. Tá, desculpe aí pela imagem do celular. Mas venham aprender. Você que se formou agora em engenharia civil, está começando, venha aprender com o nosso mestre aí, Kleber, um homem que já tem experiência há mais de 30 anos em terraplanagem, pavimentação. Enfim, pessoal, eu estou aprendendo muito e, assim, eu vou explorar o máximo que eu puder nesses conhecimentos, porque é onde eu preciso chegar. Então, tá aí o nosso professor Kleber. Ele tem muito a nos ensinar, muito. Tem muitos alunos aqui participando aqui conosco e convido a vocês a participar, tá bom? Venham participar. O nosso professor aí, Kleber Ramos, um homem muito experiente, que Deus continue abençoando a sua vida, professor. Que Deus continue abençoando a sua vida e que o Senhor continue sendo esse canal de bênção para todos que querem aprender a ser um grande líder, a ser um grande operador, aprendendo com o Senhor também. E é isso aí, pessoal. Que Deus continue abençoando a todos vocês. E aqui está aqui, ó, todas as minhas anotações que eu faço, os desenhos. Graças a Deus. As seções transversais aqui, ó, legal. Os projetos, muito legal que eu estou aprendendo com o nosso professor Kleber. Que Deus abençoe a todos vocês.